Como encontrar o nome ideal para o meu canal no YouTube? Cinco considerações que podem ajudar a determinar a adequação de um nome de canal no YouTube: Relevância: Certifique-se de que o nome do canal esteja relacionado ao conteúdo que você planeja produzir. Se o canal abordar o tema do jejum ou tópicos relacionados à saúde e bem-estar, o nome canal do jejum pode ser apropriado. Memorabilidade um nome viral geralmente é fácil de lembrar. Se o nome do canal é simples, direto e evoca a essência do conteúdo, isso pode ajudar as pessoas a se lembrarem e compartilharem mais facilmente. Originalidade Verifique se o nome do canal não está sendo usado por outras pessoas para evitar confusão. Um nome único tem mais probabilidade de se destacar. Potencial para compartilhamento. Um nome que seja intrigante, engraçado, interessante ou emocionalmente cativante pode aumentar o potencial de compartilhamento. Aspectos legais Verifique se o nome que você escolher não infringe marcas registradas ou direitos autorais de outras empresas ou indivíduos. Lembre-se de que, além do nome, a qualidade do conteúdo e o esforço contínuo em promover o canal são fundamentais para alcançar o sucesso no YouTube. Um nome chamativo pode chamar a atenção, mas é o conteúdo relevante e envolvente que manterá os espectadores voltando para mais. Gostou das dicas? Então se inscreva no canal para mais dicas como esta. Obrigado.